Eu me lembro de estar voando como qualquer outro pássaro urbano, meio louco, meio doente, absolutamente perdido em um mar de ruído e solidão coletiva, a caminho da minha própria morte. Quanto tempo um pardal sobrevive? Eu não saberia dizer, sou apenas um pardal. Ao menos não tenho tamanho suficiente para desintegrar minhas entranhas em emaranhados e fios elétricos em desenalinhamento fatal. E como tem fios elétricos nessa cidade, sobretudo nesse bairro. Emaranhados em gambiarras mal ajustadas, deselegâncias tortas. Olha só, eu, um simples pardal, discutindo estética, alinhamento, contraste, ênfase, hierarquia, movimento, proporção, ritmo, espaço, unidade. Nada disso cabe a um pássaro discutir. Distingo as cores, todas, tom sobre tom, olhos de águia e um corpo de um papa-sementes. Feio, sujo e malvado. Um malandro de asas na floresta de cimento. Lá embaixo eu vejo todos os tipos. Principalmente tipos que não são bem tipos. Mas uma mistura de personagens aglomerados entre a tristeza e a perversão. Todos estão andando em direção da sua própria morte. Alguns deles, talvez, nem ao menos sabem disso. Depositam sua confiança ao Ser Supremo. Eu não tenho alma, tenho asas, voo. Sou um simples pardal. Bebo água suja e um telhado entregue aos musgos. Sou apenas um pardal.